E aí, meu querido Fera, voltamos aqui agora com as questões. Questão número 4 da Unic 2019. A questão continua ainda em funções inorgânicas, né? Vamos lá. A partir da fórmula x e y dadas abaixo, assinala a alternativa correta. X e y. Primeiro, vamos fazer o seguinte: quem é o x, né? Quem é o y na fila do pão? Observe que na extremidade eu tenho um COOH, caracteriza um ácido carboxílico. Entre o COOH e o CH3, eu tenho dois grupos CH2. Então eu vou desenhar a estrutura aqui, ó. É H3, CH2, CH2, dupla com oxigênio simples com H. Ok? Essa é a estrutura desta cadeia. Daqui a pouco a gente fala sobre ela. Na outra, eu tenho aqui, ó, entre o CH3 e o CH2, eu tenho o COO. Então eu tenho que botar aqui, ó, CH3, COO é dupla com oxigênio, simples com oxigênio, e depois eu tenho o CH2 e depois eu tenho o CH3. Observe uma das coisas para você saber se você montou certo é contar as ligações de carbono. Vê se todos os carbonos têm quatro ligações. Todos os carbonos têm quatro ligações. Bacana? Certo? Aí vamos lá. O que caracteriza a função que tem carbonila ligada à hidroxila no final da cadeia? O que caracteriza essa função? Ah, Sandrão, ácido carboxílico. E o que caracteriza uma função que tem carbonila ligada a oxigênio? Ah, Sandrão, isso aqui é um éster. Isso aqui é um éster. Bacana? Certo? Éster. Ok. Bom, feito isso, nós vamos agora para as respostas à questão, né? Vem aqui agora. X e Y são polímeros. Não são polímeros, porque para ser polímero tem que ser uma cadeia muito grande. Eles não são polímeros. Pois sua forma de regulagem são diferentes. Ah, eles não são polímeros por causa disso, não. Certo? A substância X e Y são isômeros e apresentam uma posição do heteroátomo. Sandrão, o que é um heteroátomo? Heteroátomo é um elemento químico que não seja carbono. E nesse caso, para ser. Nesse caso, isômero, ele está dizendo que mudou a posição do heteroátomo. Eles são até isômeros, porque existe isomeria entre o ácido carboxílico e o éster. Desde que tenha a mesma quantidade de carbono. A gente vai ver isomeria daqui a pouco nas próximas questões. Só que não é pela mudança da posição. A isomeria que ocorre entre um ácido carboxílico e um éster é isomeria plana de função, porque mudou a função orgânica. Então está errado aí. O Y é um éter. Não, a gente já viu que é um éster. Um éter. Um éter, foca no Sandrão. Um éter, ele tem o oxigênio entre carbonos. Beleza? O que caracteriza um éter é o oxigênio entre carbonos. Certo, galera? Beleza? Então só sobrou a letra D. A substância X corresponde a um ácido carboxílico. Ok. Encontrado, por exemplo, na manteiga rochosa. Correto. Certo. Ácido carboxílico. Beleza? Vamos para a próxima? Vamos lá.